maquininha Auriflama. Vai dar uma voltinha aqui, ó. Olha lá, eu, Fernando e três cachorros. Ó. Acompanha aí, galera. Vamos ver se dá sorte, né? Matar um porquinho aqui. Valeu, estamos aqui em Auriflama. Já estão dando sinal. Positivo, eu tô aqui no aterro. Fernando, é capivara, saiu aqui. Mas aqui tem um marrote, eu vi ele. Positivo. Pulou uma capivarona já aqui pro tanque de cima. Ah, a cachorra, vai do outro lado da represa que a cachorra tá subindo por corrida do outro lado. A cadela tá dando acuada, Fernando. Thank you.
Fernando, eu acho que ó, pulou um porco pra cana. Eu matei uma rote aqui. Fica aí, tem outro aqui comigo. Pulou um porco pra cana nova. O nós passou. Eu corri pra cima aqui pro bico do mato, mas eu não vi o porco saindo. Aí eu olhei pra baixo, vinha uma rota correndo no pasto. Aí eu desci correndo e matei uma rota. Mas a porca eu não sei. Não sei se ela parou na caninha nova. Não sei. Ó, tem uma marrom preta aqui gorda que eu atirei nela. Achou de novo aqui. Vai aí, fica aí. Positiva, tô duro aqui. Galera, que emoção! Pô, oh, tinha que ter trazido chumbo, meu Deus! Os cachorros todos, os cachorros novos não tá dando conta aqui, ó. Mas tá dando cada montada, que é a coisa mais linda. Tô vindo aqui, Fernando. Eu tô achando que a que você atirou é a que saiu pro limpo, a que entrou na cana, cara. Ela não saiu pra cima, só se tipo assim, eu corri devagar demais, mas não. Mas não. Ela deve ter parado na caninha nova ou voltou lá pra baixo lá. Positivo, eu tô duro aqui. Positivo, bate em cima aí. Eu vou ficar aqui, porque se pular aqui, nós pega. Aqui é uma marroinha. Ela deu o nome do cachorro e deitou aqui de novo. É sujo demais, demais. Que falta mais a 12, rapaz. Se eu tô com a 12, eu tinha matado um monstro. A carabina, a bicha não para, difícil, hein? É, galera, a caçadinha de hoje foi rápida. Pulou um porco lá, saiu do mato, ó, na reta do poste ali, ó. Atravessou pra cana lá. Atravessou, aí eu corri, cerquei ali em cima.
mas na paiadinha lá em cima não passou. Ficou nessa cana aí, ó. Ou ele foi pra lá, ou não sei. Ou foi essa aqui que voltou, porque eu corri pra cima. Aí eu fiquei olhando pra lá, quando eu ia pro pasto aqui, essa marroinha vinha correndo pra cá. Aí vocês viram, né? Aí nós esfregou por lá. E tem mais lá dentro. Vamos ver se vem mais alguma coisa pra nós isso aqui. Rapaz, ela deu uma machada nela aqui, correu um pouquinho, tocou nas noites aqui, sumiu e tá quietinha. E ela tá dentro das noites aqui, e os cachorros não acham. Muito cheiro forte, o Fernando, os porcos que tava batendo aí. Fica difícil mesmo pros cachorros, porque aí tem cheiro pra todo lado. A cadela saiu lá onde o porco pulou, pulou pra caninha nova. Vamos ver se o cachorro, se o porco veio pra cá, se for amarrou aqui eu matei, a cadela vai vir aqui. O porco que pulou lá na frente, Fernando, é o que eu matei aqui. Pulou pra caninha nova, depois ele desceu pro pasto. A cachorra subiu no mesmo lugar e desceu onde ele desceu, onde eu vi ele vindo. Aí ela entrou pro mato aí de volta, cadela. Isso, é, a placa tirada tá aqui. Ela tá numa coisa muito suja aqui, vai ter que insistir aqui até ela arrancar ela aqui ou voar. Quer que eu vou aí ou é bom eu ficar aqui? Vai que acha e estoura pra cima. Isso, né? Você tem que ficar aí, que vai dar um espirro aqui, pula aí. Pensa numa marrona gorda, de uns 40 quilos, preta, nilona. Positivo. Tem dois rastros de um porco grande aqui que subiu pra cima agora cedo, Fernando. Aqui, eu vou lá. Tira o susto, aqui pegou na bunda dela. Pegou, galera, olha lá. Pegou, Fernando, pegou. Olha lá, galera. Era um só? Quer que vai aí para ajudar? O segundo, galera. Ó, que coisa linda, cachorrada. E vem, Fabinho, vem ver que coisa linda, cachorrinho novo. Positivo, tô indo. Tá, galera, agora tem que jogar essa bicha nas costas e vamos lá, né? Tem que voltar aqui depois, é foda. Aí, moçada, eu derrubei uma. E o parceiro já acabou de derrubar a outra lá. Vamos lá. Vê que você filmou, ela tá viva ainda. Olha lá. É isso aí, galera.
Caçadinha só dois parceiros, cada um matou um porco. Aê, menino! Isso aí, ó. Estamos aqui em Auriflama. Não pude. Tô evitando carregar meus cachorros, né? Vim dar uma pescadinha. Depois vai ter um vidinho aí. Vai pegando uns peixinhos pra vocês. Agora eu tô indo ali onde o parceiro matou a outra. Já tô adiantando o caminho, né? Pra não ter que voltar lá em cima buscar essa daqui. Então eu vou entrar lá pra nós ver o trem. Valeu, galera. Acompanha aí. Acompanha aí a resenha aí. Ó, trem sujo. Olha, os porcos têm feito uma lambança aqui de noite. É, moçada. Olha aí, que bosta. Pega. Menino, você escutou a cachorra coada aquela ali agora? Escutei. Né? Mesmo tamanho. É. Parabéns, parceiro. Aê. Cunhega! Pera! Pega, pega! Pira, pira. Pira. Aí, pira. Pegou ele, pira. Vamos! Oi, garganta, hein? Aí, peru! Ah, ô, neguinho! Peru! Bate, tem ciúme da ciúmes, é. Aqui, rapazinho! Aí, Falcão! Aí lá, Falcão! Aí, Falcão! Tirou a bala desse trem da agulha, não? Tirei. Tira pra não ter perigo, pelo amor de Deus. Vamos puxar pra nós caminhar? Vamos, jogou terra no bico da minha botina, moço. A outra é do mesmo tamanho, aí manda isso daí. Vai pegar? Então puxa aqui, a bota. Vamos ver. As duas dentro da moita que se pô ali, Fabinho, não saía. E a cachorra veio, tá muito gorda, eu vou fechar essas forgadas. Só que eu sei que ela voltou e achou de novo, aí ela deu a cara. Ela, você viu que eu falei pra você? Ela saiu no rastro da outra que pulou pra cima lá. A que foi em mim lá. Eu atirei lá primeiro, foi desse lado. Mas como é que essa porca parou tanto que insistiu do outro lado? Ó, subiu dois brutos pra cima, hein? Olha, tá o rastro lá na estrada. É, passou correndo. Duas marroinhas. E o outro tá gordo, Fabinho. Tá igual a outra, tá do mesmo jeito. Feminha também? Feminha também. Que maravilha. Olha aqui. Ah, não tem jeito. Olha isso, sangue. Vamos lá? Vamos. Pega cruzado ainda. Aí. Tipo um pelar pra passar, a outra lá também. E nós acabou de matar, dá tempo nós sentar água e pelar, bicho. Eu tenho pelador. Você tem? Tem. Então, já pela leitoa. Aí, ó, tem uma caçadinha. Já dá pra brincar. Oh. Aí, Lau. Olha o homem aí, ó. Aí, ó. Tá nós aqui, ó. Eu e o Fernando, os três cachorros novos, um cachorro mestre, dois uma raposinha e dois novos. Duas marroinhas, galera. Aí, João Luiz. Pra que hora dessa nós encosta aí pra nós dar um pega, né não, Fernando? Ô, tranquilo. Tamo aqui, ó. Aê, Rogério Peneirão. Na barranca do Tietê. É, tô ligado. Sujo o lugar, galera. Aí, sujo, mas sujo mesmo. Vamos pra sombra, cara. Hã? A sombra ali. Ah, vamos aí. A sombra aí. Viu? Viu? Uma rua gorda. Olha aí, galera. Duas marroinhas, a outra tá ali em cima na cerca.
Isso aí, vamos que vamos.